Após o lançamento Eu Apoio a Compra do Casarão do Centro de Artesanato, acontecerá nesta sexta-feira uma seresta com a participação de Cláudio Montalvão e Eliezer. O objetivo já é iniciar a arrecadação financeira para comprar o casarão. Magali Escobar tem as informações deste evento. Olá, pessoal. Estamos aqui no quintal do Centro de Artesanato de Januária, onde amanhã, dia 22, na sexta-feira, nós vamos estar aqui numa seresta, com vários amigos, com Cláudio Montalvão, Eliezer. Então, vamos estar aqui fazendo um evento maravilhoso, e a gente quer convidar vocês para virem. Vamos estar vendendo mesa, estamos vendendo mesa, pode ser com sócios, amigos da Cultura de Januária. E amanhã, aqui, logo às 9 horas, vai estar aberto para quem quiser comprar a mesa aqui diretamente, né? Esse evento faz parte da nossa campanha Eu Apoio a Compra do Casarão. Nós estamos fazendo todo esse movimento para a gente adquirir esse casarão, né? Que pode não estar, que está à venda e que a gente precisa dele para continuar a nossa identidade aqui do Centro de Artesanato de Januária. Nós convidamos e contamos com vocês. O ponto de cultura, Centro de Artesanato de Januária, fica na rua Visconde de Ouro Preto, número 92.